Bom, aparentemente tá live, né? Não sei que não tem ninguém ainda, mas bom dia, boa tarde, boa noite aí, ó, para os Crypto Lovers, Crypto Entusiastas. Falta a altura do campeonato, né? Não sei nem se meu celular vai ter bateria suficiente. O que eu quero fazer nesse momento é pegar o cabo do iPhone e botar para carregar junto com o Android no mesmo powerbank. Vamos ver se vai funcionar, né? Se funcionar. Diz aqui que tá carregando os dois ao mesmo tempo, né? Não sei. Não sabemos. Não sabemos. Aqui pelo aeroporto, né? Pois é. Cara, tá muito estranho esse app. Eu acho que vou tentar fazer pelo app do Stream Elements, isso sim. Conectou agora? Sei. Funciona não. Entendeu? Não sabemos se está funcionando.